Quem tem tempo pra isso aí, não. Beleza, então, galera, estamos aqui com o primeiro vídeo da nossa série de Pokémon Renegade Platinum Hardcore Nuzlocke. E bem, como eu já disse no último Nuzlocke, nossa, mais de um ano atrás, eu ia voltar a fazer Nuzlocke quando eu tivesse uma webcam. Então, e aí? Primeiro vídeo no canal, quem aparece nas lives já está acostumado. Minha gata pulou no meu colo, estava aqui até agora. Quem acompanha o canal em lives, pelo menos, já está acostumado com essa coisa linda aqui que vos fala. Então, yay, mas é. Antes de mais nada, clã, vamos estabelecer o que é o Hardcore Nuzlocke. Deixa eu voltar aqui para o emulador. Vamos estabelecer as regras do que é o Hardcore Nuzlocke antes da gente continuar. Bem, o Hardcore Nuzlocke tem as mesmas regras que um Nuzlocke normal. Você somente pode capturar o primeiro Pokémon por cada rota, exceto encontros estáticos. Se um Pokémon falecer, ele deve ser colocado na box ou solto e não pode mais ser utilizado, salvo por HMs. Então, devem ter colocado nickname, né, apelido em todos os Pokémons para criar um laço entre eles. Porém, esse é um Hardcore Nuzlocke. Qual a diferença? A diferença é, eu não posso subir o nível dos meus Pokémons acima do Ace, do próximo líder de ginásio. Por isso vocês estão vendo aqui embaixo, level cap, 16. Aparentemente, o Cranidos do Roark é nível 16 nessa Hack Room. E essa Hack Room também é bem mais difícil do que as outras. Ela não foi feita para ser uma Hack Room divertida, que você pode capturar todos os Pokémons e ter uma história divertidinha. Não! Ela foi feita para ser difícil. Pique, Radical Fire, Radical Red, Radical... Não sei. Acho que é Radical Red. Kaizo Emerald, Emerald Kaizo, Blaze Black, por aí vai. Então, é feito naquela linha de ser mais difícil do que normal. Eu falei, vamos tentar. Eu vou tentar o máximo possível ir nessa run blind. Claro, algumas coisas eu já sei, porque esse jogo não foi lançado ontem, por sinal. Então já vi alguma coisa ou outra sobre o jogo. Mas eu resolvi trazer ele aqui agora. Eu tava com saudade de trazer algo de Pokémon. E logo, acho que no final do ano vai lançar o Pokémon Violet. E o outro, que eu não lembro o nome. Era Violet e Scarlet, eu acho, que tem a... Que é o espaço e o primal, tá ligado? É futuro e passado. Olha que legal. Tema da hora. Mas eu estou utilizando... Olha só que legal essa mudança, né? Ficou escuro, porque a iluminação estava vindo do monitor. Eu estou utilizando aqui um browser, um aplicativo de browser chamado Nuzlocke.app para ter noção do level cap junto de marcar os meus encontros para o Nuzlocke. Para mim não esquecer ou deixar passar alguma coisa, porque como eu disse, esse foi feito para ser mais... difícil do que o normal, então Mas bem, vamos lá. Na verdade não. Eu esqueci. No começo de toda a série, bem, se você é novo aqui, um prazer, eu sou o BD. Aqui no canal eu xingo, grito, eu falo palavrão, eu choro, eu falo bosta. Se você se incomoda com esse tipo de coisa, talvez esse não seja o melhor canal para você. Tenho certeza que se você continuar procurando, você vai encontrar algum canal que satisfaça seu gosto. O YouTube é um lugar enorme. Mas se mesmo assim você está aqui comigo, vamos lá, porque isso aqui com certeza vai ter xingo pra caralho. Mas minha gata quer sair do quarto também, por sinal. Deixa eu abrir pra ela. Au. Ralo o peito aqui. Ok. Vamos lá então. Então, começar nossa aventura. Bem-vindo a Pokémon Renegade Platinum. Esse é um hack melhorado de Pokémon versão Platinum por Draiano. Você pode esperar ver muitas mudanças aos Pokémon selvagens, treinadores e mais. Há uma documentação providenciada com a lista de todas as mudanças. Sim, eu tenho ela aberta. Qualquer coisa eu tenho ela aberta. Eu não vi nada nela porque o
O site que eu comentei tem praticamente as informações que eu acho que eu vou precisar. Qualquer coisa, ele tá lá caso eu precise pesquisar alguma coisa. Se você precisar linkar um link para ele, chegue ao PC na sala do jogador. Mas mais importante, divirta-se. É quase uma nova aventura. Nice. Nada mal. Olá. É muito bom encontrá-lo. Bem-vindo ao mundo Pokémon. Meu nome é Rowan. Entretanto, todos me chamam de Professor Pokémon. Antes que eu vá mais à frente, essa é a sua primeira aventura? Se precisar de conselho, certamente sou capaz de o entregá-lo. Não, obrigado. Esse mundo é altamente habitado por criaturas conhecidas como Pokémon. Aqui temos uma Pokébola. Toque o botão no meio da Pokébola se você quiser. Ai, meu Deus. Eevee! Nós humanos vivemos junto do Pokémon como amigos. Há tempos que brincamos juntos e outros que nós trabalhamos juntos. Algumas pessoas usam seu Pokémon para batalhar e desenvolver laços mais próximos com eles. O que eu faço? Eu conduzo pesquisas para que possamos aprender mais sobre Pokémon. Ok. Agora, por que você não me diz um pouco mais sobre você mesmo? Você é um garoto ou uma garota? Bem, geralmente vocês sabem que quando a gente faz essa série eu costumo checar, porém estamos com uma webcam, então isso pode dar problema. Então, vamos para a informação que está na minha certidão de nascimento e com um garoto. Muito bem, então você é um garoto? Sim. Me diga, qual o seu nome? Meu nome é BD. Seu nome é BD? Não! Não, meu nome é Jaqueline! Filha de uma. Ah, beleza, beleza. Calma, calma. Você não pode ficar bravo. Você não pode. Então você é BD, sim, eu sei. Ah, um ótimo nome. Agora esse garoto aqui, eu acredito que ele é seu amigo. Não. Ou talvez, não sei. Depende se ele matar ou não, meu Pokémon meu. Qual pode ser o nome dele? Vamos de Barry mesmo. Barry, né? Esse é o nome do seu amigo? Sim. Mas pode mudar para desgraçado, dependendo de quem ele matar. Muito bem, BD. A hora chegou. Sua própria história de grandes aventuras está prestes a se desenrolar. Em sua jornada, você irá encontrar incontáveis Pokémons e pessoas. Tenho certeza que no caminho você irá descobrir muitas coisas, talvez até mesmo algo sobre você mesmo. Agora vá. Pule para o mundo. Pule. Para o mundo dos Pokémon. Yay! Piu, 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 piu. Ok. Tá. Cá estamos. Pokémons estão ao nosso lado, sempre. Eu espero que você entenda o significado dessas palavras. Esse foi o comentário deixado pelo professor Rowan, que retornou a Sino da região de Kanto. Ok. Isso conclui nosso programa especial. Vamos perguntar ao professor Rowan. Trazido para você pela TV Deep Live. Na Nationwide Net. Te vejo na próxima semana, ao mesmo tempo, no mesmo canal. Ou! É menor. Aí está você! Aqui estou eu. Ei, BD! Você viu a TV? Certamente viu. Professor Rowan é realmente aquele cara, um cara realmente importante que estuda Pokémon, né? Significa que ele deve ter muitos e muitos Pokémon. Então, se pedirmos a ele nos daria alguns Pokémons. Breath. Hey, esse é o novo PC? Onde eu estava? Ah, certo. Iremos ir ver o Professor Rowan pegar alguns Pokémons. Eu estarei esperando lá fora. Ok, BD, se estiver atrasado, estará me devendo 10 milhões de Pokédolls. Bem, BD checou o PC. Alguma informação sobre o jogo que você está jogando? Renegade Platinum. Para documentação, por favor, vá aqui. Ok, é um Paste Bean. Tá. Antes de a gente continuar, vamos em opções, colocar para Fast, Battle, sim, verdade, verdade, Battle Style, a gente tem que deixar em seta, a gente não pode colocar em Shift, é mais uma das regras do Hardcore Nuzlocke. Então, yay! Vamos colocar o frame aqui para um que seja legal. O da Pokéball eu sempre gosto, mas vamos ver se tem outro. Esse aqui é da hora, hein?
Sim. Então, beleza. Eu tô controlando ele no analógico do meu controle, então é... Caramba! Tá bem low color isso aqui, puta merda. BD, oi. Barry partiu, você irá atrás dele, né? Tome essa running shoes, você precisará partir com pressa. Recebeu um par de running shoes. Tá, porra. Você deveria levar a sua bicicleta com você também, querido. Tá, porra. Ok, vá, docinho. Tem uma pokebola ali, o que eu pego aqui? É um Eevee! Mamãe está tomando conta dele. Eu vou poder pegar isso aqui depois? Tá, a gente tem que vir na casa dele. Tu! É. E aí, menor? O que foi isso? Ah, hey, BD. Ei, eu estou indo ver o professor Roman. Você deveria vir também. E rápido! Ha. Mano, a qualidade tá muito baixa. Que porra é essa? Ah, caramba, esqueci algo. Eita, menor, e aí, bom? Hey, BD. Você está aqui para brincar com meu filho, Barry, né? Ótimo, aproveitem. Não causem muito problema. Oi, BD. Meu marido, Palmer, está em casa, para variar. Você falou com ele? Barry e eles são tão parecidos. Nenhum deles fica parado. Bruf. É melhor eu tomar a minha mochila... E o meu... Minha caderneta também. E dizer tchau para papai antes que ele parta. Hã? Ah, hey, BD. E aí? Eu estou esperando na estrada. É 10 mil se você se atrasar. 10 milhões se você se atrasar. Maldito, mano. Não deixa eu falar... Ah, o pai... Pai dele vai embora, foda-se. Pai dele falou, ah, valeu, falou. Beleza. Ok. Olá, senhor Barry. Muito lento. Muito bem, vamos indo para o laboratório do professor Rowan. O quê? Não ir no mato, né? Não se preocupe, sem problema. Não importa se nós não tivermos nenhum Pokémon. Confie em mim, dessa vez eu tenho uma ideia. Escute, você sabe como Pokémon selvagem pula em você quando vai para o mato? Então, o que você faz é... Você sai correndo até o próximo pedaço de mato antes que qualquer Pokémon possa aparecer. Se somente continuarmos correndo, podemos chegar até Sanjin Town. Sem correr em nenhum Pokémon selvagem. Ok, fique comigo. Olha, olha a qualidade como... Caramba. Ok, aqui vai. Em suas marcas... Pare. Ia dar ruim isso aí. Vocês dois não parecem ter nenhum Pokémon com vocês. Então, qual o significado de irem para o Mato Alto? Hey, BD, esse velhote é professor Rowan, né? O que ele está fazendo aqui? Você tentou ir até o Pokémon Alto. Por que Mato Alto? Porque queriam Pokémon. O que fazer? Eles certamente iriam... o mundo deles certamente iria mudar se eles encontrassem Pokémon. É certo para eu os colocar nesse caminho? Por favor. Vocês dois certamente amam Pokémon, não é? Sim. Eu também, eu amo Pokémon. Eu irei perguntar mais uma vez. Vocês dois verdadeiramente amam Pokémon, não é? O quê? Pode perguntar 100 vezes. A resposta nunca irá mudar. Iremos ambos responder 100 vezes. Nós amamos Pokémon. Nebede? É. Um par de crianças responsáveis que tolamente tentou entrar no Mato Alto. Sem um Pokémon por conta própria? Me preocupa o que pessoas como você iriam fazer com um Pokémon. Bem, então esqueça sobre mim. Somente dê um Pokémon ao meu amigo aqui. Eu quero dizer, fui eu quem tentou ir até o Mato Alto e tudo mais. Que grande de você. Muito bem, então. Irei confiar a vocês dois com um Pokémon. Me desculpe por colocar vocês através desse exercício. Entretanto... Você deve me prometer que nunca irá, de maneira irresponsável, colocar vocês em perigo novamente. Você fala o quê? Tentar combater uma organização criminosa que está tentando destruir o universo? Nah. Agora então,
Agora, onde? Professor Roman, você deixou a maleta no lago? Oh, algo errado aqui? Ah, algo está errado aqui? Ah, aí está, Dom. Ótimo trabalho. O que eu iria fazer? Eu estava prestes a confiar a esses dois com seu próprio Pokémon. Como é? Esses Pokémon são difíceis de... reestocar. Você tem certeza de dar isso a eles? Nós existimos lado a lado com Pokémon. Haverá hora quando pessoas deveriam encontrar Pokémon. Esse é um mundo que deveria ser explorado juntos. Para eles, hoje é a hora. Essa hora é o local bem aqui. Vá. Abra a maleta e escolha um Pokémon. Sério? Professor Rowan! Eu não acredito, eu estou tão feliz que eu nem mesmo posso manter um rosto sério. Hey, BD, você pode escolher primeiro? Eu sou praticamente um adulto e eu tenho que mostrar um pouco de classe aqui. É, muita classe você escolheu, que tem vantagem contra mim, seu maldito. Desgraça. Ok. Vamos lá, então. As escolhas são as mesmas que no Platinum normal. Então, temos Turtwig, Chimchar e Piplup. Eu vou ir de Chimchar, é o meu favorito dos três. Eu não sei se eu vou conseguir derrotar. Eu vou estar tentando fazer essa série através de tentativas. Então, essa aqui seria a tentativa número 1 no caso. Mas, ok. Bem, vamos lá. Chimchar. Então, yay. Então, eu escolho você. Eu estou escolhendo esse Piplup. Muito bem, ambos de vocês escolheram um bom Pokémon, ao que parece. Agora escutem, Pokémon que foi confiado a vocês foi confiado com... são não familiares com o mundo. Sobre isso, eles são basicamente como vocês. Um novato ao mundo, eu espero que vocês se deem bem juntos. Se vocês tiverem algum problema, venham me ver no meu laboratório em Sunshine Town. E agora estaremos em nosso caminho. Professor, espere por mim, por favor. E desculpe, me deixe passar, por favor. Eu não tava no seu caminho, mas tudo bem. O que foi isso? Professor Rowan é um cara bem legal. Na TV ele parecia tão sereno e assustador. Tão sério e assustador. Hé, BD. Nós ambos temos Pokémon agora. Há somente uma coisa a fazer, né? Você aceita? Sim. Eu sempre quis dizer isso. A hora finalmente chegou! BD, eu desafio para uma batalha! Ok, vamos dar uma olhada qual que é. Principalmente Nature. Seja Adamant, por favor. Chimchar. Pera, eu não posso escolher Bag nem nada? Tá porra, menor! Ok, eu tenho Ember já, mas ele vai resistir. Vamos já acelerar. Growl. Essa machucou. Pound. Pound. Ai. Ai, eu vou perder. Perdi. Ok, legal. Tudo bem. Tudo bem. Eu ganhei? Eu ganhei! Mas essa batalha poderia ter ido para qualquer lado. Essa foi pro... eu devia ter usado Ember no final, né? Ia dar mais dano por causa do Blaze. Eu posso dizer uma coisa, batalhar é incrivelmente divertido. Ok, vamos para casa. Eu irei te derrotar. Eu te derrotei depois dessa batalha. Meu Pokémon precisa de descanso também. Estou acabado. Te vejo então, BD. Beleza. Eu posso pegar o Eevee agora que eu tenho Pokémon? Será? Será que eu tenho que derrotar a liga? Qual o problema, querido? Ah, isso aconteceu a você? Você e Barry têm sorte de terem encontrado o Professor Rowan. Imagine se vocês não o tivessem. Eu não iria pensar... O que eu não gosto de pensar o que o Pokémon Selvagem ia fazer a vocês dois. Pere, vá ver o Professor Rowan... Ok, pulei sem querer. Seu laboratório em Sunshine Town, não é?
Agora que vocês dois têm seu Pokémon, o Mato Alto não será tão assustador. Então... posso? Não. Draga. Tudo bem. A gente vai ter que vir aqui. Não! Really? Ok. Verdade, eu esqueci de fazer uma coisinha aqui. Ué, por que não tá aparecendo? Ih, rapaz, Edu. Ok, não tá aparecendo, vou ter que mexer nisso na edição então. Mas tudo bem. Faz... acho que talvez porque eu já esteja gravando, ele não deixa eu mexer nas... que merda. Pera, será que é isso? Não faz sentido. Não. Ué. Por que não tá aparecendo? Ué. Mano, porra essa? É, ele deixa eu mexer. Deixa eu ver se eu... é, ele deixou porque eu coloquei... calma. É, ó, não tá aparecendo nem atrás disso. Calma, se eu selecionar de novo... não, ele não deixa. Ok, que merda. Beleza. Vamos ficar sem time, então, até eu conseguir resolver isso aí, mas tudo bem. Muito lento. BD, estou cansado de esperar. Eu irei ver o Professor Rowan, então eu posso agradecê-lo propriamente. Então, eu tive essa ideia, escute, ok? Você sabe que é o lago que sempre brincamos? Você sabe que eles dizem que um Pokémon lendário vive lá? Você adivinhou? Vamos pegar aquele Pokémon. Isso irá fazer o Professor Rowan feliz, eu tenho certeza. Você e eu juntos, nós não temos nada a perder. Então. Vamos checar. Impish. Mas the f... Iron... eles mudaram a habilidade... então não ia adiantar eu ter usado o Ember de qualquer maneira. É o Perk Special Attack. Tenho 9 de Special Attack e 11 de ataque. Eu tenho 12 de Speed, pelo menos. Tá, eu tenho Pokébolas? Não, vai ser bom tentar. Deixa eu equipar aqui. Ah, ok. Faz sentido. Então, beleza. Vamos até... o professor. Opa. Muito bem, estamos no lago. Se prepare, porque iremos capturar o Pokémon lendário. Confie em mim dessa vez. É aqui. E até mesmo diz na placa. Eu não li a placa. Placa fala que tem um Pokémon lendário aqui? Eu nunca reparei isso. O que está acontecendo? Ah, só alguém com cabelo azul. O fluir do tempo. O expandir do espaço. Eu irei fazer isso tudo meu um dia. Cyrus é meu nome, lembre-se disso. Até então, durma enquanto pode, Pokémon lendário do lago. Me permita me passar para o lado. Que falta de educação, hein, meu rei? O que foi isso? Cara estranho. Ok, BD, vamos pegar o Pokémon lendário? Que é um... você escutou isso, BD? Esse foi o Pokémon, o choro do Pokémon lendário. Tem que ser. Era, no caso era. Ok, essa é a nossa chance, vamos pegá-lo. Espera, o quê? Nós não temos nada conosco. Você sabe, Pokébolas.
Se você não tiver elas, não podemos pegar no Pokémon e levá-los ou levá-los conosco. Você acha que o Professor Rowan irá nos dar algumas pedirmos? Você sabe, você se lembra o que ele disse, não é? Ele disse para visitarmos o seu laboratório se precisarmos de algo. BT, eu irei apostar corrida. O primeiro a chegar no laboratório é o rei. É incrível. Isso. Tá. Meu select aparentemente não tá funcionando. Pera, meu Y, por que ele não tá funcionando? Ah! Ok, ok. A gente não tem ainda, então vai ser bom. Tá, no caso só que é stab, então ainda vai ser um pouco... Vai ser bom pegar um pouquinho de XP antes da gente continuar. Eu quero falar com o cara só, tio. Level 5. Tancudo. Tancudo. Será que ele tem... como é que é o nome? Aquela habilidade que diminui o golpe de gelo de fogo. Mas, oh! Fica parado aí, desgraçado. Quer falar com você, porra. O Burn. Nei. Deu nada de dano. Maluco. Ok, nível 7. Pokémon selvagem andam no mato alto. Eles vêm com tudo a qualquer... Eles podem sair a qualquer momento, então se você quiser uma batalha com Pokémon selvagem, me ande até o mato. Se você quiser evitar Pokémon selvagem, então fique fora do mato. Faz sentido. Se a saúde do seu Pokémon, isso é, o HP dele, estiver ficando baixo, você deveria ir para casa e descansar. Tá, aqui a gente não tem nada. Aqui eu sei que tem alguém que me dá potion, se eu não me... verdade, no Hardcore nas Novas a gente não pode usar itens em batalha, clã, tá? Mais uma das regras que eu tava esquecendo. Na descrição do vídeo a gente vai ter todas as regras. Então, é, brota lá. Au. Nossa, no nível 5 já tem Quick Attack? Holy. Eu trabalho no Pokémart. Você sabia que a saúde do Pokémon é medida pelos seus HPs? Se um Pokémon ficar sem HP, ele desmaia e não pode mais lutar. Se o HP de um Pokémon ficar baixo, você deveria curá-lo com uma poção. Aqui, eu te darei algumas poções de graça. Obrigado. Obrigado. Ok. Vamos falar com o nerd. Essa ponta aqui, você pode pular ela para um atalho, para Twin Leaf Town. Ok. Oh, Dawn. Ah, aí está você. Por favor, venha comigo. O professor está esperando. Por aqui. Esse é o nosso laboratório de pesquisa Pokémon. Vamos. Tum. Sempre. O quê? Ah, é você, BD. Aquele velho, ele não é nem um pouco assustador quanto... tão manto quanto ele é, maluco. Ah, não importa. Eu estou fora daqui, te vejo depois. Peace. Uau, o que foi isso? Seu amigo certamente parece impaciente. Bem, de qualquer maneira, vamos entrar. Bora, bora entrar. Vamos lá. Aquele é o pai e a mãe da Dawn, né? Ou melhor, do Lucas, mas não é o caso agora. Bem, bem, olhe quem está aqui. BD, não é? Vamos dar uma olhada em seu Pokémon. Eu vejo. Esse Pokémon parece feliz. Que bom. Confiar em você com o Chimchar não foi um erro, é o que parece. Bem, você iria gostar de dar a ele um apelido? Sim! Então, o apelido do nosso Chimchar vai ser... É, vocês já devem sacar, né? Mas... Eu acho que cabe. Sun Wukong. Eu acho que é assim. Se não for, é assim a partir de agora. Ok, eu vejo. Está feliz com esse apelido? Sim. Devia ter dado minúsculo, né? Trolei. Eu primeiro vi, quando eu primeiramente vi vocês dois pés a pisar no mato alto, sem um Pokémon, eu estava chocado. Foi assustador. Eu estava impressionado por essas tolas crianças.
Mas agora vocês confiaram em mim de uma maneira completamente... Vocês me assustaram de uma maneira completamente diferente. Já há um laço crescendo entre você e esse Pokémon. Eu me sinto privilegiado de ter o encontrado. Tenho certeza que Chimchar sente-se da mesma maneira. E é por isso que eu irei pedir para que você... cuide de Chimchar desse seu Chimchar. Estou feliz que você é gentil com os Pokémon. Se não fosse, eu teria que... Ah, eu não posso nem dizer. Quebrar você na porrada. Vamos para o tópico principal. Algo que eu quero que você faça por mim. Permita-me propriamente me introduzir. Meu nome, como sabe, é Rowan e eu estudo Pokémon. Primeiro de tudo, eu quero que você saiba... Eu quero saber exatamente que tipo de Pokémon vivem na região de Sinnoh. Para fazer isso, é necessário coletar data usando a Pokédex. E é isso que eu desejo pedir a você. Eu quero confiar em você com essa Pokédex. Eu irei utilizar a data guardada de todos os Pokémon. Você irá usar ela para relatar toda a data de Pokémon de Sinnoh para mim? Sim. Boa resposta. BD obteve a Pokédex. Essa Pokédex é um aparelho de alta tecnologia. Ela irá automaticamente guardar a informação de todo tipo de Pokémon que você encontrar. Ela também inclui o modo nacional para qualquer Pokémon não nativo a Sinnoh. Bere, eu peço para que você vá para qualquer lugar e encontre todo tipo de Pokémon nessa região. Eu tenho um também. Quando você andou para a Rota 201 com o seu Pokémon, como se sentiu? Eu vivi por longos 60 anos, e até mesmo agora eu tenho animação quando eu estou com um Pokémon. Agora você deveria saber que há incontáveis Pokémons no mundo. Isso significa que haverá tantas animações o aguardando lá fora. Bora vá! Bere, sua grande aventura começa agora! Ai. O Pokémon que eu encontrei pela primeira vez foi um Turtwig. Se você tivesse escolhido um Turtwig na Rota 201, nós teríamos o mesmo Pokémon agora. Não que se importa, mas... De qualquer maneira, eu sou o Don. Eu também ajudo o professor a adicionar páginas da Pokédex. Então, de certo modo, eu sou como você. Estou um pouco à frente de você, isso é tudo. Eu ficaria feliz em ensinar você as coisas. Prazer te conhecer, BD. Mundo é imenso... Ok. Mas então... Aqui um exemplo. Is a professor's briefcase is kind of... Two Pokeballs. Não é pra ter só o Turtwig? Ah, BD, você soltou as Pokebolas que estão dentro da minha briefcase, não é? Minha maleta. Sabe, estive impressionado com a habilidade que você tem com o laço. Tanto que eu me sentiria seguro se eu fosse confiar os dois Pokémons dentro dessa maleta a você. Eles também são jovens Pokémons que iriam beneficiar em ver o mundo. Que Pokémon que é, mano? Pera, eu vou ganhar? Eles são incrivelmente raros. Tal iria beneficiar sua Pokédex e tomar eles com você em sua aventura. Por favor, cuide bem deles. Hã? Huh? Sim? Turtwig! Pera, eu vou ganhar os outros dois e... Clã, me responda nos comentários se vocês acham que é justo eu pegar os dois iniciais, um inicial ou nenhum inicial. Eu vou dar nome pra eles de qualquer maneira. Um Turtwig. Seu nome vai ser o Donatello. Opa. O que que eu tô... Donatello com dois L's, porque eu sou hipster. Piplup. Ok. Será que eles também têm habilidades diferenciadas? É uma fêmea. Uma fêmea, mano. O nome dela vai ser... Queen V. Porque eu não sei, mas é o nome dela. Sei o
Dá pra pegar mais? Dá pra ficar farmando esse céu aqui? Não. Pera! Oh, carai. Caramba! Tipo... Modest! Que merda! Overgrow. Torrent. Então, eles vêm com a habilidade original. Será que é só o inicial que a gente pega que vem com essa habilidade diferenciada? Qual que será que é a deles, mano? Oh, nem vi a nature da Queen V. Bold. Não é ruim. Não é ruim. Ela não usa de ataque, se eu não me engano. Ela é o Empoleon é um Pokémon special, ofensivamente. Não é. Oh, Dawn. Fala, velho. Travou. Travou. Eu tenho algo bom aqui. Somente deveria levar isso também. Que porra é essa? Ele colocou o PokéRadar do Key Items. Esse é o PokéRadar, ou somente o Pokémon Radar, ou PokéRadar, para resumir. Use-o irá indicar matos onde pokémons estão andando. Pode precisar dele para localizar algumas espécies raras de Pokémon que você não irá encontrar em matos naturalmente. Tome esses Repel também, eles irão ajudar quando utilizando o PokéRadar. Eu posso colher meus encontros? Não, acho que é sacanagem escolher os encontros, não, Vanna. Ou será que eu posso ver quais Pokémons tem no mato? Eu irei enviá-lo com o desejo de você irá se divertir em sua jornada. Ok, eu irei atuar como sua mentora. Tenho um pouco mais de experiência do que você como treinador e assistente do professor. Por favor, me siga. Sim, senhora. Essa construção com o telhado vermelho é o Pokémon Center. É o local que cura pokémons que foram machucados em batalha. Você pode encontrar o Pokémon Center na maior parte das cidades. Acho que não tem nenhuma que não tenha um... no sino, pelo menos. A construção com o telhado azul é o Pokémart. É uma loja que você pode comprar e vender itens de medicina. Bene, desde que você é um treinador novato, você não deveria ser capaz de comprar muitos tipos de mercadoria. Não deixe te incomodar. Ah, isso mesmo, Bene. Não precisa deixar sua família saber que você irá estar me ajudando? Estará ajudando o Professor Rowan com a Pokédex? Você pode precisar ir muito longe, então eu acho que você deveria deixar alguém saber. Mas antes que você vá... Cure no Pokémon seu Pokémon no Pokémon Center. Irá ser muito menos assustador o caminho. Ok, tchau agora. Tchau. Bem. Não esqueça o que aconteceu até agora. É melhor... Aham. Pokémon são tão legais. Rota 219. Antidote. Ok. Então, aqui tem uma rota. Que é a casa da Dawn? É. O que acontece se eu entrar aqui, mano? Porque os pais delas não estavam aqui. Ah, tem a irmãzinha dela. Quem é você? Ah, você é BD. Essa coisa de Pokédex. Ok. É, que eu saiba isso daqui, essa Hack Room, pelo menos... Pera, o que acontece, eu... É, nada demais. Eu acho que são só os pokémons até Sinnoh. Sim, é uma Pokédex. Obrigado. Eu vou estar usando o Turbo, tá, Clã? Porque yay... Tô conversando com todo mundo pra ver se não vai ter nenhum item, alguma coisa do tipo. Que é... Mano. Communication Club. Ok. Aham. Ok, bem. É, 40 minutos. Holy. 40 minutos, eu não reparei o tempo passando. Olha só que legal. E bem,
bem? Nós temos então Son Kong, Donatello e Queen V. Eu gostaria de saber com vocês, clã, se vocês acham que é justo eu ter os três, é justo eu manter talvez um dos dois, ou nenhum, só manter mesmo o Son Kong, que foi o meu inicial. Então eu vou deixar vocês pra me responder isso nos comentários, então por favor. Porque, eu vou deixar vocês decidirem isso. Vamos salvar aqui. Na verdade é 40 minutos de gravação bruta, né? Tirando a edição. Maluco, o negócio não salva. Obrigado. Bem, eu vou estar parando o vídeo por aqui, então galera, se você gostou do vídeo, deixe aquele gostei, aquele favorito para ajudar na divulgação. Comente embaixo o que você achou do vídeo, se você gostou, se você não gostou, o que você não gostou para poder estar aí melhorando para os próximos. E se inscreva no canal para dar aquela força para mim e estar recebendo as atualizações sua timeline do YouTube. Lembrando que na descrição do vídeo temos o Twitter e o Discord do canal, então dá aquela colada lá. Mas é isso então, galera. Valeu, falou, fui!